No vídeo de hoje vocês vão ver piscinas naturais incríveis, exclusivas, em um passeio sensacional, aonde você pode fazer aquela foto com os peixinhos, apreciar águas cristalinas e bem morninhas, piscinas naturais com maior tranquilidade e também peixe em abundância para você observar. Quer saber como apreciar tudo isso da melhor maneira possível? Então acompanhe esse vídeo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui nesse paraíso chamado Antunes, uma das praias mais bonitas aqui de Maragogi, no litoral norte do estado de Alagoas. E no vídeo de hoje, pessoal, vamos sair em direção às piscinas naturais que ficam aqui entre Antunes e Xarel, piscinas exclusivas, em um passeio incrível aqui com meu amigo Eduardo, nesses barcos aqui, essas jangadas bem bacanas. E vamos mostrar para vocês hoje como é incrível esse passeio, deixando essa dica para vocês. Se vocês gostarem do vídeo, não esquece do like, de compartilhar e de se inscrever no canal. Então vamos lá, a maré tá baixando aqui agora. Vocês vão vendo que cenário espetacular fica aqui na praia de Antunes, com a maré mais baixa, né? E vamos aproveitar o horário aí da maré mais baixa justamente para realizar esse passeio. Então segue o vídeo para você acompanhar essa dica maravilhosa. E o embarque é feito aqui na praia de Antunes. Aí na frente está o Eduardo, que é o marinheiro. Lá está o meu irmão e o meu sobrinho Vitor. E aqui eu quero te falar três maneiras para você acessar a praia de Antunes. Você que vem de carro, você pode deixar o carro estacionado em Barra Grande e vir a pé até a estreito de Antunes para pegar a embarcação. Você pode também deixar o carro estacionado às margens da rodovia, aqui mesmo em Antunes. O estacionamento custa R$20. Você vai andar um trecho até chegar aqui na praia, né? Dá mais ou menos uns 800 metros da rodovia até a praia. E você vai também pegar a embarcação aqui na área dos quiosques. Ou você pode ir até a parte norte da praia. E daí você tem estacionamento custando R$10. O carro já fica mais próximo aí do mar, né? É quase na beira-mar mesmo. E daí você vem aqui pegar a embarcação. Tudo isso eu já filmei aqui em vídeos recentes, inclusive. Tem mostrando os acessos à praia de Antunes. Lembrando que se você quer deixar o carro em um local público, você pode deixar na praia de Barra Grande, né? Tem algumas ruas que pode estacionar sem pagar nada e você vem andando até aqui. Já em Antunes você tem que pegar estacionamento ou das margens da rodovia ou da parte norte. E a gente vai seguindo, pessoal, de mar adentro, né, por esse passeio incrível com o Eduardo. Então o contato já vai aparecer aí na tela de novo para vocês. As piscinas naturais que nós estamos indo são piscinas bem exclusivas, com poucas pessoas, poucas embarcações, com aqueles peixes maravilhosos que nós conhecemos. Em outros vídeos já mostrei bastante aqui para vocês. Fazendo vídeo em uma maré 0.2, chegamos já aqui na primeira parada. 10 minutinhos aí a gente sai da praia, já está por aqui, ou até menos. E é claro, sem enrolação, já vou falar rapidinho os detalhes mais importantes desse passeio, que é o que as pessoas perguntam mais, a questão do valor. Custa aqui R$60 por pessoa. Duração, 2 horas e meia de passeio. São duas piscinas visitadas, mais um banco de areia. Então, pessoal, é um passeio incrível. Lá está a embarcação do Eduardo, é muito confortável. E, é claro, tem aí os coletes salva-vidas. Outra coisa importante, pessoal, é que o passeio é feito aí no horário da maré baixa, é claro. Porém, não tem um nível aí específico, porque as piscinas aqui são rasas, né? A gente tem os trechos bem rasinhos. E essa piscina aqui, primeira que eu estou mostrando a vocês, ela é visitada quando está em um nível de maré que a água está passando por cima dos arrecifes. Porque daí o barco ele consegue atravessar por cima dos arrecifes, né? E chegar até essa piscina. Mas no caso, se os arrecifes estiverem descobertos e o barco não conseguir vir até essa piscina, tem outra com outro roteiro. Então essa piscina aqui, que eu já mostrei em outros vídeos, que eu falo que é a minha favorita aqui de Maragogi, fica aqui em Antunes, tem águas cristalinas, tem profundidades variadas, tem um trecho aqui que é bem rasinho e outro trecho um pouco mais profundo para quem quiser. E até uma maré aí 0.8, 0.9, você pode realizar esse passeio para cá. Então, se você marcou sua viagem e tá triste porque não vai dar pra fazer passeio de lancha, mas tem o passeio do barco aqui, você vem para piscinas exclusivas, como eu já falei, piscinas lindíssimas, vai ver peixe do mesmo jeito, tirar foto com os peixes também. E vai ter uma experiência incrível
em uma maré também mais alta, né? 08, 07, 09, que em outras piscinas naturais as lanchas não podem ir. E é claro, essa piscina tem uns corais, onde você pode estar observando, e os peixinhos também. Eu não vou registrar muita coisa dessa piscina, porque eu já filmei ela várias vezes. Aqui vocês vão vendo que cenário espetacular. Fica esse trechozinho aqui também, ó, com essa areia. É claro, depende do nível da maré, né? Aqui é uma maré 02. Aí se você vem numa maré mais alta, essa areia aqui ela vai estar encoberta. Porém, a beleza vai continuar. E como eu falei, você pode estar acessando. Não sai do vídeo para você ver aí os outros pontos de parada aqui do passeio. Então vocês vão vendo aí um pequeno caranguejo, né? Que eu encontrei no meio dos arrecifes, dos vários que tem por aqui. E saindo agora dessa piscina natural, vamos em direção à próxima parada, que vai ser outra piscina natural totalmente diferente dessa, até também na questão da água. É uma experiência incrível, né? Que nós viemos a aproveitar aqui nesse marzão de Maragogi. E é claro, esse vídeo aqui do dia 19 de maio de 2023, né? Tinha algumas nuvens no céu, mas nada que atrapalhasse aí o nosso passeio. O sol aparecia sempre aí entre as nuvens. A gente conseguiu imagens maravilhosas aqui desse passeio de Antunes e Xarel, que foi sensacional. Então vai seguindo as imagens e vai vendo aí o nosso itinerário. Então não perde tempo, aí já entra em contato com o Eduardo, agenda o teu passeio. Vocês veem aí o barco, ele é espaçoso, se vem aí 6, 7 pessoas da mesma família, a família é grande, vai caber todo mundo por aqui. Como eu já falei, tem uns coletes salva-vidas, o Eduardo é bem simpático, vai te receber muito bem. Ao chegar nas piscinas naturais vai ter o rapaz que faz as fotos com os peixinhos, entendeu, pessoal? Então é sensacional. Nós vemos lá na frente a Praia do Xarel, né? A próxima parada, essa piscina que nós estamos indo, é em frente aí à Praia do Xarel. Tem outra piscina aqui também que é feita em uma maré mais alta, que nessa aqui a gente não conseguiu mostrá-la, porque somente numa maré um pouco mais alta. 02 é uma maré muito baixa por aqui. Então vamos chegar aí nessa próxima parada, essa próxima piscina aqui é incrível e tem uma prainha, pessoal. Então se você quer também uma praia no meio do mar, vocês têm aqui. Lá está ela, ó. Que sensacional! A água aqui dessa piscina já vai ter uma textura diferente e o passeio já fica aí mais dinâmico, né? Essa questão de ir em dois lugares diferentes. Então você pode até se perguntar, por que duas piscinas diferentes? Não é a mesma coisa, não. Essa daqui tem essa praia maior. Aquela outra, como eu já falei para vocês, tem uma parte bem mais funda, uma parte que fica bem rasinha. Essa daqui é mais ou menos nivelada, em uma altura só a água, e tem essa praia maior, entendeu? A outra tem uma variedade maior de peixes, aqui tem apenas esses que a gente chama de sargentinho, mas são muitos. É nessa que você faz as fotos, aí estão os sargentinhos se alimentando de alguma coisa que tem barco, embaixo do barco, né? Vocês vão observando aí, são vários e vários. Em uma água bem cristalina, assim que você desce do barco, assim que o barco chega, na verdade, eles começam a rodear, e quando você desce, eles começam a te perseguir. Então peixe vai ter muito por aqui. Então aqui já é uma piscina com um formato diferente, com a coloração diferente, e nós vamos apresentar para vocês, depois mostrar um pouquinho da prainha ali na frente também. E essa é a segunda parada do nosso passeio. Deixando claro, né, pessoal, que o passeio começa a contar no momento que você sai da beira-mar, né, que você embarca ali, que o barquinho sai, até a hora que ele volta, hein? Muita gente compreende que as 2 horas e meia é só enquanto tá na piscina. A movimentação do barco não conta, mas conta também. Então vocês vão vendo aí o tanto de peixes e o pessoal, é claro, aproveita e tira aquelas fotos incríveis aí, porque tem os fotógrafos aqui. Deixando claro que o fotógrafo é a parte do passeio. Não está incluído aqui, hein? Deixando claro isso aí.
Então, pessoal, os barquinhos são jangadas, na verdade, né? Com os bancos, a cobertura e um motor pequeno. É um motor aí que não vai incomodar seus ouvidos, isso eu garanto. E esses barcos não balançam muito, portanto, quem enjoa não vai ter problema. Além do mais, na maré baixa é bem tranquilo, né? É, ali na frente tá a prainha, pessoal, que eu já vou apresentar para vocês. Esses barcos também são bons para quem tá com um bebê pequeno, né? Inclusive aqui na piscina tem uma moça com um bebê bem pequeno, com menos de um ano. E é legal para trazer aqui, principalmente nessas marés mais baixas, assim, fica tudo bem rasinho, né? Então é uma experiência sensacional. Então vamos chegar aqui nessa prainha para mostrar a vocês. Essa prainha que fica dentro do mar, aqui na piscina natural, com essas águas cristalinas incríveis. Então vai vendo aí, pessoal. Mês de maio tá sensacional aqui em Maragogi. E vocês percebem, piscinas aí incríveis, com águas maravilhosas, com peixinhos e poucas pessoas. Por isso que eu falo que é exclusiva. Aqui em Maragogi temos piscinas naturais famosas como Taocas, Galés, a Barra Grande e Ponta de Mangue, né? Mas essas aqui vocês vão vendo aí. Elas não são tão conhecidas, por isso são desse jeito. São belíssimas, pessoal. Então vem ter essa experiência e fazer esse passeio aqui em Antunes e Xarel. É incrível demais. Então, se você estiver gostando do vídeo, se eu estiver te ajudando de alguma forma com essa dica, não esquece do like, de compartilhar esse vídeo, de se inscrever no canal, porque assim você ajuda a gente a continuar com esse trabalho aqui, passando informações da nossa terra, né? Eu sou nativo aqui da região, passei minha infância em Maragogi, hoje eu moro em uma cidade próxima aqui, a cidade de Barreiros em Pernambuco, mas que não fica muito longe, né? Daqui onde eu estou filmando até minha cidade são apenas 20, 22 quilômetros. E eu sempre estou por aqui mostrando a realidade desse local, mostrando as belezas que temos nesse paraíso, nesse pedacinho aqui entre as duas capitais, Recife e Maceió. Então, se você é novo aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho para estar por dentro dos nossos vídeos diários. E agora, meu povo, vamos sair daqui em direção aos bancos de areia, né? Vou mostrar um pouquinho dos bancos de areia, depois eu mostro um pouquinho da praia, a movimentação aí no dia de hoje. E a terceira parada, pessoal, são em bancos de areias incríveis, que já fica aqui próximo aí ao Resort Graoca, na área da Praia de Ponta de Mangue, onde tem uma água cristalina sensacional. É um itinerário maravilhoso esse passeio, então não perde tempo. Quando vier a Maragogi, vocês já sabem dessa dica, aproveita, pessoal, porque é sensacional. E esses bancos de areia de Ponta de Mangue são incríveis, onde outros passeios também vêm para cá, né? Então, uma parada aqui que é a última do passeio e é sensacional também, igual às outras. É um cenário fantástico, né? Que eu já mostrei várias vezes aqui no canal. Bancos de areias que se formam aí pelas aberturas, né? Nos arrecifes e tornam aqui o lugar com uma paisagem bem diferente. Então, vocês vão vendo aí como é incrível. E fica aí minha dica para você, aproveita aí, é um passeio pouco conhecido, saindo aí da Praia de Antunes, passando por esses lugares maravilhosos, você pode fazer em vários níveis de maré, sem preocupação, ou seja, você pode fazer aí com a maré bem baixinha, com a maré um pouquinho mais alta, em horários
bem variados, né? Então, o nível da maré só precisa ser o nível mais baixo do dia, porém, os horários é que são variáveis, deixando isso bem claro, né? E uma coisa, pessoal, é que também pode ser feito aí o passeio no pôr do sol se a maré for bem de tardezinha. É um passeio incrível, aonde você vai conseguir apreciar aí um pôr do sol maravilhoso das piscinas naturais. Então daqui, pessoal, vamos sair mostrar um pouquinho aí da praia hoje. Então, pessoal, passaram algumas nuvens, né, no céu aí no finalzinho do passeio, mas normal. Aí depois o tempo abriu. E é isso, voltando aqui para Antunes, mostrar rapidinho aqui a movimentação na praia, né? Vocês gostam de ver também. E depois a gente encerra o vídeo aí. Continua aí mesmo nublado. A água bem cristalina, como vocês vão vendo, né? A maré já subindo aí, a gente terminando o nosso passeio. Mas apenas algumas nuvens, depois o céu abriu novamente. E vocês vão vendo aí, praia de Antunes, eu mostrei ontem a praia para vocês, mostrando hoje novamente, movimento hoje um pouquinho mais fraco, né? Mesmo sendo sexta-feira. Essas marés baixas assim atraem muita gente para o caminho de Moisés, mas muita gente mesmo. Então, muita gente que era para estar aqui em Antunes está lá no caminho de Moisés, né? Vocês vão vendo aqui, é bem mais tranquilo, mais sossegado. É claro, dependendo da época do ano, estamos na baixa temporada e é desse jeito. Aqui estamos na área próximo dos famosos coqueirinhos. Muitas lanchas vêm pegar os passageiros do Brisa Maragogi Resort, que fica nessa área, pegar e depois trazer do passeio, é claro, é óbvio aí. E também nos passeios de orla, né, tem alguns que param aqui nessa região para o pessoal tirar foto nos coqueirinhos. E aí tá aí, ó, a estrutura do resort Brisa. E fica aqui bem ao lado dos coqueirinhos, os famosos coqueirinhos da praia de Antunes. Mas lá na frente fica a praia de Barra Grande, que é onde fica o caminho de Moisés. E essa área aqui do Brisa, né, a maioria dos dias sempre tem pessoas por aqui, principalmente nesses horários aí de passeios. Os hóspedes pegam muito os passeios aí, como eu falei, né, é só sair do resort aqui, pegar uma embarcação na frente e ir, né? Esses passeios de lancha já vão para outras piscinas naturais, são diferentes, e também para o caminho de Moisés. Deixando claro que quem não quer ir de lancha, quer ir a pé, também consegue acessar o banco de areia chamado caminho de Moisés. Ali ficam os coqueirinhos, né? Os famosos coqueirinhos de Antunes aqui em Maragogi, que com certeza quem tem Instagram já viu muitas e muitas fotos nesse coqueiro. E é grátis para você tirar a foto no coqueirinho, porém para utilizar ali o balanço do rapaz, as moldurazinhas que ele usa próximo ao coqueiro ali, é pago, hein? O coqueiro aqui é grátis, você pode chegar lá e tirar sua foto. Às vezes tem uma fila ali, mas às vezes não. Lá na frente vemos o caminho de Moisés, muitas embarcações ali dentro do mar, né? É um lugar aí que se tornou um ícone na praia de Barra Grande. E aí vocês vão vendo as imagens, mais imagens da movimentação aí em frente ao resort de Antunes. Eu quero agradecer a presença de todos, muito obrigado pelo carinho, Deus abençoe vocês e fica aí com essa dica maravilhosa. Até o próximo vídeo, meu povo, valeu!